Oi pessoal, tudo bom? Pessoal, eu estou aqui com mais um vídeo muito legal para mostrar para vocês aqui no canal de Firmino Expedições. Seja bem-vindo, tá bom, ao meu canal. Você que está vindo aqui pela primeira vez, que ainda não é inscrito aqui no meu canal e quiser me ajudar dando aquele joinha, se inscrevendo no meu canal, tá bom? Se você gostar do conteúdo, tá bom? Aí você se inscreve aí no meu canal, viu? Se você gostar, dá aquele joinha, compartilhar também, viu? E se você já é inscrito no meu canal, brigadão aí, um abraço aqui do canal de Firmino, que Deus abençoe você, tá bom? Você tá vendo aí, ó, essa aqui é a barragem de Jati, Ceará, onde receberá toda a água vindo do Rio São Francisco, tá bom? Aqui no Ceará, tá bom? Receber aqui no Ceará. Dessa barragem vai ser distribuído para outras localidades, viu? E eu quero mostrar para vocês, a barragem está muito bonita, muito bem feita. Uma obra hídrica extraordinária, de profissionais realmente capacitados, dos operários, aos engenheiros, obra de engenharia, obra pesada, máquinas, tudo, tá bom? Coisa de tecnologia grandiosa, viu? Coisa grandiosa. E tecnologia, tá bom? E eu quero mostrar essa série, levar você ao caminho do cinturão das águas, tá bom? Que é algo muito importante também para toda essa obra aqui da transposição do Rio São Francisco, tá bom? Então eu vou mostrar, ó, o cinturão das águas para vocês, vou falar um pouquinho, vai ser muito bom, vai ser muito bom, tá bom? E eu convido vocês a ficar até o final para vocês verem esta obra tão gloriosa e tão importante aqui para a região Nordeste, tá bom? E aqui é no Ceará, onde receberá grande quantidade dessa água do Rio São Francisco, tá bom? Vai ser uma bênção, viu? Acompanhe comigo, canal de Firmino Expedições, fica até o fim, se inscreva aí no meu canal se você gostar, dá um joinha, comente, compartilhe, tá bom? Vem comigo, vamos ver aí o Cinturão das Águas. Pronto, pessoal, ó, aqui é o Cinturão das Águas, tá bom? É muito importante o Cinturão das Águas. Sem esse Cinturão das Águas, a água não chega ao destino, tá bom? Então, é uma obra bonita, gigantesca, também tecnologia hídrica de alta capacidade, engenheiros, inteligentíssimo, tá bom? Operários de garra, tá bom? Que fizeram todo esse cinturão, tá bom? Esse cinturão, pessoal, vem lá da cidade de Jati, da barragem de Jati, começam lá, eu mostrei pra vocês, tá bom? Esse cinturão da cidade de Jati, da barragem da cidade de Jati, ele até chegar em Fortaleza, ele é 550 quilômetros só de cinturão, tá bom? Isso aqui, ó, isso que vocês estão vendo aqui, que eu tô andando sobre ele, tá bom? Vai até Fortaleza, né? Ele só termina lá em Fortaleza e é 550 quilômetros de cinturão. É o Cinturão das Águas. Muito legal,
muito importante. Essa imagem aí da internet que eu estou mostrando para vocês, ó, vendo do alto, realmente atravessam rios, atravessam cidades, atravessam montanhas, túneis, enfim. É uma obra muito grande. Parabéns a todos vocês que trabalharam nesta obra. Todos vocês, tá bom? Todos vocês que trabalharam, se orgulhem disso, tá bom? Que derramaram seu suor, que batalharam, que à noite não dormiu de tão cansado que foi trabalhar nesta obra, porque é muito cansativo, é uma obra pesada. Quantas vezes o sol queimaram as costas, os braços, as pernas, né? Enfim, né? Febre, enfado, enfim. Todos vocês, meus parabéns, porque a obra já está pronta para receber as águas da transposição do Rio São Francisco. Logo, logo, a barragem de Jati ficará cheia. E quando encher, aí vai jogar água e essa água vai passar por esse cinturão aqui, ó. E vai até Fortaleza. Vai ser jogado lá nos rios, né? Rio Jaguaribe, enfim, né? Os rios aí que vão receber essas águas, reservatórios, que vão receber toda essa água aqui, tá bom? Ela passa aqui, depois de Jati, ele passa por Brejo Santo, esse cinturão das águas. Depois de Jati, aí Brejo Santo passa por Abaiara. Depois de Abaiara, passa aqui em Missão Velha, tá bom? Em Missão Velha. Aí de Missão Velha vai aí até chegar em Fortaleza. É um lugar que vocês puderem visitar, andar sobre esse canal, dar uma olhadinha. A serra, olha que espetáculo de lugar. A serra, os vales, as baixas e os altos, os túneis. É obra espetacular. Obra espetacular. Um abraço a todos vocês aí inscritos no canal Definindo Expedições. Que Deus abençoe. Se inscreve aí no meu canal se você não é inscrito ainda. Obrigadão a todos vocês. Que Deus abençoe. Vamos continuar vendo, né, pessoal? Continuar vendo aí esse túnel e tudo que cerca esse cinturão, tá bom? Os túneis que tem, as montanhas, tudo. É muito bonito. Parabéns a todos vocês. Um abraço do canal de Firmino. Você que está entrando no meu canal pela primeira vez, me ajuda aí se inscrevendo aí no meu canal, tá bom? Dando um joinha. E se você já é inscrito, brigadão, que Deus abençoe. Olha aí nossos amigos. Que obra espetacular. Thank you.
Pronto, pessoal, o cinturão das águas já está pronto para receber as águas do São Francisco, tá bom? As regiões hidrográficas do Salgado, Médio e Baixo Jaguaribe e região metropolitana de Fortaleza serão os primeiros a serem beneficiados com a chegada das águas do Rio São Francisco. É esse mapa aí que vocês viram aí, tá bom? E tá aí todo o trajeto do cinturão, enfim, tudo, né, o benefício que essa obra vai trazer. Pessoal, seja bem-vindo ao canal de Firmes Expedições. Um abraço aí a todos vocês aqui que estão vendo esse vídeo, todo o nosso Brasil, os nossos nordestinos, cearense, né, que estão beneficiados aí com essa água, todo o nosso Nordeste, o nosso Brasil inteiro. Obrigado, seja bem-vindo ao canal de Firmino e até o próximo vídeo, pessoal. Não perca o próximo vídeo, a continuação desse vídeo, tá bom? Tchau, pessoal, e até o próximo.